Cuida, galera, mais um aqui, um. É voada na pegada, viu? Terceiro do dia, a fêmeazinha aí agora. E o oitavo da temporada aí. Grupo Amigos Criadores de Afonso Bezerra. Toda a galera aí que curte o revoado aí. E os tabuqueiros aí, toda a galera aí, de um a todos aí, pra não esquecer de ninguém. Alô, Hamilton, Lalá, Túlio, Laer Trocador. Alô, meu amigo Andim. Alô, meu amigo Xambão, Acácio de Pedro Avelino. Mais uma vez, obrigado pela peça aí. A peça tava se recuperando do ferimento aí, ó. Voltou com 3 coletas aí. Mostrando aí pra que veio aí. Show de bola aí. Agora tô indo pra casa que já tá bom demais. Chama e cuida. É pressão, viu? Sob pressão aí, ó. Grupo Sob Pressão do meu amigo Andinho. Chama e cuida.